Hoje eu recebo aqui no nosso estúdio a fundadora do Spa da Sobrancelha, Jane Muniz. Ela começou a trabalhar com 13 anos para ajudar a família quando ainda era moradora de uma favela no Rio de Janeiro. Aos 19, ela abriu um salão de beleza com o marido, mas o negócio não deu certo. Mas ela persistiu e em 2007 abriu a primeira unidade do Spa das Sobrancelhas. O sucesso foi enorme e ela decidiu investir nas franquias. O empreendimento ganhou um novo impulso e hoje já são mais de 400 lojas franqueadas. Jane, é um prazer recebê-la aqui no Foco em Gestão. O prazer é todo meu. Jane, primeira pergunta curiosíssima. Eu adoro histórias de empreendedores, mas uma coisa que me chamou muita atenção na tua história, principalmente, é o nome do teu negócio, Spa das Sobrancelhas. Me explica de onde veio esse nome. Bom, quando você pensa em spa, você pensa em quê? Logo, quando você pensa em spa? Descanso, relaxar. Exatamente isso. Exatamente isso. O nome, ele é uma referência exatamente a isso que você pensa quando você pensa em spa. Em relaxar, em descansar. A mulher de hoje em dia, as pessoas de hoje em dia andam muito corridas, né? Não tem tempo para se dedicar, um mínimo de tempo para cuidar das sobrancelhas e se dedicar. Então, quando você vai cuidar das sobrancelhas, você não cuida sentada ali, rapidinho. Você deita, você relaxa, você recebe uma massagem, você se sente realmente no spa, sendo cuidado do seu tempo, para você, é especial. Então, foi essa a ideia. O conceito do nome. Essa foi a ideia, de realmente. Mas antes disso, você teve uma história de empreendedorismo que não foi bem sucedida. Como é que foi isso? E, na verdade, foi uma história de muito aprendizado. O empreendedorismo é isso, né? Você aprende errando e acertando e até você chegar onde você quer, né? E não vem, não tem manual. Você precisa fazer o seu próprio manual. Não tem script, né? Não tem script. Né? Empreendedorismo é isso. Então, na verdade, eu posso dizer que o salão deu muito certo. Deu tanto certo que eu estou aqui hoje para contar do Spa das Sobrancelhas, que saiu do salão, que antes era um negócio que tinha todos os serviços voltados para unha, cabelo, corpo, face, e a gente se especializou com o Spa das Sobrancelhas. É interessante você colocar isso, Jane, porque quando a gente olha a história de grandes empreendedores, e isso é importante para o nosso telespectador, a maioria dos empreendedores erraram pelo menos duas ou três vezes. E é importante a forma como você relata o teu primeiro, vamos dizer, o teu primeiro ato de empreender, que você não olha como um fracasso, você olha como um processo de aprendizagem. E é isso que a maioria dos empreendedores fazem. Eles olham os seus primeiros erros ou o primeiro erro como uma forma de aprendizagem para fazer com que o negócio bem-sucedido aconteça. Se você pudesse compartilhar com o nosso telespectador o teu principal aprendizado nesse primeiro empreendimento, qual seria? Não dividir a sua energia enquanto você ainda não está preparado. Dá um exemplo disso. Conta aí. Foi exatamente o período do grande aprendizado com o Salão de Beleza. Foi que o negócio ia muito bem. Porque toda a energia colocada naquele negócio e a paixão pelo negócio não ia ser diferente. Então a gente tinha uma grande clientela, tinha um bom fluxo, tinha um bom faturamento. E aí o que aconteceu? Logo apareceu aquela proposta irrecusável para você abrir um segundo salão. Só que não era o momento para abrir o segundo salão, porque ainda era muito novo, era uma criança, estava crescendo, estava se estruturando. E aí, nessa abertura do segundo salão, dividimos energia. Uma energia que ainda não podia ser dividida, porque ainda tinha uma empresa que era uma criança, que ainda estava nesse processo de crescimento. E você sabe que trazendo aí para o lado realmente criança, quando você tem um filho, é dedicação total a uma única criança que você precisa ter e realmente você gasta bastante energia para isso. Então, a nossa energia precisava estar o tempo todo ali naquele primeiro negócio até que ele crescesse, ficasse forte, independente, para depois abrir asas e bater asas para outros lugares. Então, essa foi um grande aprendizado. A gente observa que isso acontece com muitos empreendedores, né? Muitas vezes a vontade de crescer é maior do que a estrutura que o negócio tem. Verdade. E aí acaba acontecendo o que você bem relatou. Verdade. Aqui. E me diz uma coisa, e aí em 2007 você resolveu empreender, e aí de onde veio essa ideia, Spa das Sobrancelhas? O nome eu já entendi, agora eu quero saber de onde surgiu a ideia. O salão de beleza, ele oferece todos os serviços, né? De cabelo, unha, corpo, como eu falei anteriormente. E aí você pensa o seguinte, quando você
quer um profissional, quer fazer alguma coisa e você quer fazer aquilo muito bem, você normalmente pensa num profissional especializado, não é mesmo? Um especialista. Um especialista. Essa é a ideia. Tem aquele que é generalista, que faz tudo, mas quando você quer fazer alguma coisa que você... Vou fazer tal coisa, né? Você procura um especialista. Por exemplo, minha filha, ela machucou a perninha, aí fraturou o fêmur, né, da perninha. Uhum. E aí, a gente procura quem? Um pediatra? Deve ir no pediatra. E aí falaram pra mim o seguinte: Jane, eu conheço uma pessoa que é especialista no osso de fêmur. A gente parte do pressuposto que o especialista sempre vai fazer melhor que o generalista. É claro que você vai querer o melhor. Você pensa o quê? É melhor, então claro. Eu vou no que é melhor. Então, a ideia de você trazer o serviço especializado é esse. Porém, esse é um dos motivadores. Mas o motivador principal é que dentro do salão era um serviço muito requisitado. E era um serviço de baixo valor agregado. Porque num salão de beleza, como qualquer negócio, o que você quer fazer é vender o seu produto de maior valor agregado. Não de menor, né? E a sobrancelha era de menor. Né? Antigamente, inclusive, antes do Espada das Sobrancelhas, trazer esse movimento todo para o país e para fora do país. Tá? A gente tem histórias bem bacanas que o Espada das Sobrancelhas motivou com relação a esse olhar para... Fato olhar, né? Que a gente chama de embelezamento do olhar. E aí a gente entendeu o seguinte, era um problema a sobrancelha ser um serviço de valor agregado baixíssimo, que era chamado de... Era só fazer a sobrancelha ou tirar a sobrancelha. Não tinha termologias como design de sobrancelhas, embelezamento do olhar. É verdade, isso é verdade. Tudo quem trouxe foi o Espada das Sobrancelhas. Quem profissionalizou isso foi o Espada das Sobrancelhas. É interessante você colocar isso, porque eu lembro, e o telespectador deve lembrar também, que antigamente falava-se isso, é fazer ou tirar a sobrancelha. Mudou completamente a terminologia. Ninguém tira a sobrancelha. É, mas mudou de fato a forma de fazer também? Muito, completamente. Mudou muito. Aí, só concluindo aqui essa ideia de como isso surgiu, né? Isso era um problema pra gente no salão, porque era o serviço de menor valor agregado, ou era uma oportunidade? Então a gente entendeu que não era um problema e sim uma oportunidade. Começamos a fazer contas, né, de como seria ter esse serviço como um serviço principal e não o que a gente acreditava que o serviço, que era o serviço principal, como acontece hoje nos salões, o que seria melhor. Enfim, fazendo aquela matemática rápida, a gente entendeu que o valor agregado de fazer esse serviço, se especializar nessa área, era melhor do que ter o salão, que era o genérico, com tudo aquilo que a gente oferecia. Então, a partir daí, veio essa ideia. E aí, para se especializar nisso, respondendo a sua pergunta... Segura um pouquinho. Eu vou querer saber dessa parte no próximo bloco. Nosso papo tá no mínimo divertido aqui. Eu vou querer entender um pouquinho de forma mais detalhada isso. Combinado. Nós voltamos já já. Espere por nós. Estamos de volta com o terceiro bloco do Foco e Gestão de hoje. Eu recebo aqui no estúdio Jane Muniz, fundadora do Espada Sobrancelha. No bloco anterior, falamos sobre como surgiu a ideia de abrir a empresa e o aprendizado com o antigo negócio. Jane, nós terminamos o bloco anterior, você estava falando sobre essa história de tirar ou fazer as sobrancelhas, que antigamente era assim, mas hoje mudou. Então, como é que é hoje? Mudou muito. Antigamente, as pessoas sacavam uma pinça da gaveta do cabeleireiro, que era o cabeleireiro que fazia, ou a manicure, né? Quem soubesse tirar a sobrancelha. Ou fazer, né? E tirava ou fazia uma sobrancelha. Hoje existe todo um estudo, as pinças não podem ser sacadas de qualquer lugar para tirar. Ela tem que ser uma pinça esterilizada, ela tem que estar envelopada, tem que seguir os padrões exigidos pela Anvisa, né? De usar um material como esse. Existe todo um estudo que é feito pelo profissional para identificar qual era o melhor design de sobrancelhas para você, que muitas vezes as pessoas chegam com uma revista e falam, eu quero essa sobrancelha. Mas para ter aquela sobrancelha, você precisava ter também aquele roxo, aquela estrutura óssea e, principalmente, aquela personalidade. Então, o visagismo, ele trabalha todo esse estudo de face, estrutura óssea, né? E principalmente a personalidade. Porque pode ser que, imagina, apareça uma outra Jane exatamente com esse tipo de rosto, né? Oval, que é o meu tipo de rosto, com essas características. Mas se não tiver essa personalidade, talvez essa sobrancelha não vai combinar.
né? Então não existe uma forma padrão. Antigamente o pessoal realmente só fazia limpeza, só tirava o excesso de pelos, ou fazia aquelas sobrancelhas que não tinha nenhum desses estudos, só realmente limpava e fazia aqueles riscos, né? Aquelas linhas finas e arredondadas. Hoje existem muitos estudos para identificar um design de sobrancelhas ideal para o seu tipo de rosto, que crie harmonia, que é beleza. Nada mais é do que você identificar harmonia em todo o conjunto. Então aquele negócio que era um ticket médio pequeno, que era um grande desafio, se tornou, na verdade, um grande negócio e hoje com um conceito muito bem definido, buscar harmonia no rosto, é isso? Exatamente. Jane, me diz uma coisa, de lá para cá, foi em 2007 que tudo isso começou. Estamos falando aí que você vai agora para o 11º ano, é isso? Sim. Quais foram os principais desafios de negócio que você enfrentou de lá para cá, principalmente no início? Principalmente no início é você aprender a gerir o seu negócio como uma pessoa física, dividindo o que é pessoa física e o que é pessoa jurídica. É um erro muito comum pro empreendedor, né? É que é achar que tudo aquilo que faturou é pode dele. Gastar, é dele. Exatamente. Então, na hora que quebra, não sabe quem quebrou. Sabe se foi o negócio, não sabe se foi ele. Sabe se ele quebrou o negócio quebrou ele, né? Tem muito isso. Então, realmente foi aprender a lidar com isso. E eu vejo, percebo que hoje isso é um problema muito comum, né? Hoje são 11 anos que a gente está aí fazendo, daqui a pouco, de marca Espadas Sobrancelhas. Como franchise, a gente tem 5 anos. E o nosso maior desafio é levar para o nosso, franqueado, ele entender que a gestão do negócio tem que ser são coisas separadas. Você começou com Espadas Sobrancelhas no Rio ou em São Paulo? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. É. E aí, depois do Rio, qual foi o primeiro passo para fora do Rio de Janeiro? Foi para onde? São Paulo. São Paulo. São Paulo. Hoje as tuas 400 franquias se concentram... Está espalhado no Brasil inteiro? No Brasil inteiro. Ou tem lugares que vocês não estão Brasil presentes inteiro, ainda? Brasil inteiro, a maior concentração é Rio, depois São Paulo, depois a gente vem distribuindo. Parece que Nordeste está em terceiro lugar e depois a gente vem distribuindo. Agora me diz uma coisa, Janice, eu converso com muitos franqueadores e alguns relatam esse tipo de colocação que eu vou fazer agora. Você fez toda a concepção do negócio, você pensou sobre o teu negócio, trazer essa ideia de espadas sobrancelhas e tal. Como é que foi desapegar disso da tua loja e partir para a franquia? Foi fácil, foi difícil? Muitos empreendedores, muitos franqueadores acabam comentando que é difícil desapegar do negócio e saber que outras pessoas vão usar a tua marca, vão usar a tua ideia e vão fazer isso. Como é que foi para você? Para mim, eu não tive essa ideia de estar desapegando de alguma coisa, não. Muito pelo contrário. É de pegar e abraçar ainda mais. Mais ainda. Ainda mais. Eu me sinto extremamente honrada, feliz, satisfeita, orgulhosa de poder atender, dividindo essa ideia, compartilhando essa ideia, poder atender mais de 1 milhão de mulheres por ano, que é o que a gente faz. É como se eu estivesse atendendo. Eu gosto demais dessa área de beleza, de melhorar a autoestima de uma pessoa, de motivar essa pessoa ao bem-estar. E eu faço isso com centenas de milhares de mulheres dia. Eu imagino, Jane, que no teu dentro do Espadas Sobrancelhas não deve ser um único produto... A sobrancelha em si, o que vocês possuem hoje como produto dentro do negócio? Só esclarecendo, quando a gente fala sobrancelhas, espadas sobrancelhas, eu sempre me refiro, a gente não faz sobrancelhas, né? Uhum. A gente cuida, perfeito. Número um. E não é só sobrancelha, é embelezamento do olhar. Porque para eu cuidar de uma sobrancelha, eu preciso olhar todo o conjunto. Porque é a partir daí que eu consigo traduzir o que nós chamamos de beleza, uhum. Ok? Então existem outros serviços, além de epilar uma sobrancelha. Então a gente trabalha com os cílios, trabalha com a pele, trabalha, né, com a olheira, né? Tem gente que tem olheira. Não adianta ter uma linda sobrancelha se você tem uma olheira profunda. Não adianta você ter uma linda sobrancelha se a sua pele não for uma pele bem tratada, se você não tiver essa orientação. Então, eu de repente... te perguntei justamente por isso, porque a gente fala espada, sobrancelha e acho que é só a sobrancelha. Mas imagino que vocês devem ter. Exatamente. O conceito é embelezamento do olhar. E para embelezar o olhar é todo esse conjunto. Então, além de serviços, né, tem um menu com 12 serviços distintos, nós também temos produtos, uma linha de 37 produtos. E me diz uma coisa, quais são os próximos passos do Espadas Sobrancelhas para 2018?
2018, nós temos um projeto muito forte já em andamento. Iniciamos no final do segundo semestre de 2017, que é trazer para a nossa rede maior consciência de gestão do negócio para dentro do Brasil. Brasil é um desafio empreender no Brasil, né? Inclusive, esse tópico que a gente comentou, que nós falamos há pouco, de o que o sujeito fatura, ele acha que o dinheiro é dele, né? Eu costumo dizer que tem muitos empreendedores que o negócio é pobre e o dono é rico. O dono leva a vida de rico, mas o negócio, na verdade, é pobre, né? E esse deve ser um grande desafio mesmo, a gestão financeira. Jane, eu preciso te dizer o seguinte, que além de uma grande empreendedora, como você se mostrou, você também gosta de inovar. Então, o teu negócio, certamente, ele tem uma pitada muito intensa de inovação. Quero te agradecer pela participação aqui no Foco em Gestão. É um prazer. Espero poder ter contribuído.